Olá pessoal, hoje trago-vos a Autumn Reading Tag. A Autumn Reading Tag foi criada pela Amy Jane Smith e eu traduzia para português. Vamos a isso? A primeira pergunta é: planeias ler que livros durante o outono? Para além dos livros que eu vou ler em outubro para Spookathon, gostava de ler alguns destes livros. Firestarter, do Stephen King. O Four Past Midnight, também do Stephen King. E de clássicos gostava de começar a Jane Eyre. Ou The Old Curiosity Shop, do Charles Dickens. É claro que, juntar a estes, gostava também de ler alguns dos meus thrillers ou policiais, mas ainda não pensei quais é que quero ler. É aquele que me apetece no momento. Segunda pergunta. Setembro traz-nos memórias da escola. Que livros mais gostaste de estudar? E quais as tuas disciplinas preferidas ou preferida e a que gostavas menos? Eu gostei praticamente de todos os livros que estudei, mas vou destacar apenas dois. A peça de teatro Felizmente ao Luar e O Mural Convento, do Saramago. As minhas disciplinas preferidas. Eu basicamente gostava de tudo. Não era esquisita. A única disciplina que eu gostava assim menos era a educação física. Nunca fui muito fã de fazer desporto, pelo menos aquilo que fazia na escola. Terceira pergunta. Outubro significa Halloween. Gostas de livros e filmes assustadores? Se sim, quais os teus preferidos? Em termos de livros, ainda não li muita coisa que seja assim considerado de horror. Mas tenho dois que gostei bastante. Um deles é um autor português. Eu não sei, assim, ele pode não ser considerado horror, mas eu considero, pelo menos do pouco que já li dele, considero. E é o David Soares, e neste caso é Os Ossos do Arco-Íris, que é um livro de contos. Também nos contos, e apesar de não ter acabado, de só estar a roçar o início da obra dele, Lovecraft. Definitivamente. Não é uma leitura fácil, qualquer um deles, mas vale a pena. Em termos de filmes, eu ainda não tive nenhum filme e até livro que me assustasse completamente. Principalmente quando mete certo fantasia, não me assusta. Eu sei que é fantasia, portanto não acredito que seja realidade, portanto, é outro patamar. Portanto, não há assim um filme que eu considero assim, ai, assustador. Acho que ainda não vi nenhum filme que considere assim assustador. Portanto, vou passar esta categoria. Quarta categoria. Qual o livro que mais te entusiasmou e que te prendeu fortemente? Eu não posso dizer que tenha sido só um livro, mas tenho um livro e uma série para esta categoria. O livro é One Summer, é uma novela gráfica da Gillian Tamaki e Mariko Tamaki. É linda, a arte é espetacular
E gostei também muito, muito da história. E a série. Vocês vão se cansar de me ouvir falar em Seven Waters. E aqui está. Seven Waters, este é o segundo livro da série, O Filho das Sombras, e é da Juliette Marillier. Sou fã da autora, portanto é normal. Quinta categoria. Que livro é que consideras a tua leitura de conforto? Mais do que o livro, costuma ser mais as obras de uma autora, que é a Nora Roberts. E para aqui vou destacar. E para esta categoria vou destacar uma trilogia e um livro. O livro é As Lágrimas da Lua e a trilogia é a Trilogia da Herança. Que é Herança de Fogo, Herança de Gelo e Herança de Fervenho. Sexta categoria. Enrolado na manta com um bom livro, qual é a tua bebida quente de escolha? Normalmente não tenho este hábito de consumir comida ou bebidas enquanto estou a ler. E normalmente aquilo que tenho ao pé de mim é água. Não. Mas no inverno tenho tendência a beber muito chá. Por isso seria a bebida quente. Provavelmente seria chá. Sétima categoria. Tens alguns planos que estejas entusiasmado para realizar nos próximos meses? Esta é uma categoria que eu acho que é assim um bocadinho mais aberta, podemos pôr tudo aquilo que quisermos. Em relação, estou entusiasmada com o canal, como já devem ter dado conta. Por isso mesmo é que não tenho parado de publicar. Espero conseguir continuar a este ritmo nos próximos meses, porque eu já sei que esta época costuma ser uma época bastante agitada em termos da minha atividade profissional. Nesta altura já podemos falar do Natal. Estou a brincar. Pronto, o Natal é realmente uma época muito, muito, muito atarefada, importante. Neste momento já estou a começar a preparar-me para as férias de Natal. Sim, ainda em finais de setembro, inícios de outubro já estou a preparar-me. Porque depois sei que é a pura da loucura. Portanto, se tiver que falar assim mesmo um evento especial seria esse. E foi a Autumn Reading Tag. Eu não vou tagar ninguém, espero que tenham gostado. Sintam-se livres para participar. É claro que gostava de ver as vossas respostas, portanto, quando fizerem, digam qualquer coisa nos comentários ou nas outras redes sociais. E até o próximo vídeo.